Thank you.
sexta-feira, 22 de setembro, Oi. Extrema Motofest, Minas Gerais, outubro. Então, tem outubro, novembro, mas eu esqueci. Rapaz, que revelou aí pra caralho daqui. Gente, outubro tem Patrícia Alferes e Vassoura. Galera, curta nossa página, entre em contato conosco lá, vamos bater um papo. Rock and roll é isso aí, galera. É amizade, união, motociclismo. Bom, a gente nem imagina, a gente tá aqui, ó. Ó, amigo, me deixa um aí, ó. Apesar que não parei, mulher. Thank you.
Vocês estão curtindo, gente? Thank you.